Bem-vindo a Summoner's Rift. Toma, é! 30 segundos para a liberação das tropas. Tropas liberadas. Thank you.
música. Dança! Batem juntos.
acorda, moço. Double kill para a equipe vermelha. A torre da equipe azul foi destruída. Thank you.
metade da equipe vermelha foi destruída. Thank you.
Os corações batem juntos. Foi destruída.
invocador saiu do jogo. O invocador saiu.